levantamento da Polícia Civil, feito a pedidos da Comissão do Idoso da Câmara de Juiz de Fora, mostrou dados preocupantes sobre a violência contra os idosos. Gente, olha só, uma delegacia especializada é apontada como uma solução para tentar coibir tanta covardia. E o que mais impressiona é que os agressores, muitas vezes, estão dentro de casa. Um dos artigos do Estatuto do Idoso diz: nenhum idoso será objeto de qualquer tipo de negligência, discriminação, violência, crueldade ou opressão. E todo atentado aos seus direitos, por ação ou omissão, será punido na forma da lei. Buscando justamente mais punição, a Comissão Permanente de Defesa dos Direitos dos Idosos da Câmara de Juiz de Fora enviou um ofício à Polícia Civil de Minas Gerais pedindo um levantamento dos registros de crimes contra idosos. O relatório apontou que entre os anos de 2011 e 2014, cerca de 5.500 idosos foram vítimas de crimes registrados em Juiz de Fora, entre eles lesão corporal, ameaça, agressão, furto e roubo. Outro dado que chama a atenção são as causas para os crimes cometidos. Entre elas, o atrito familiar está em destaque. Nós já acompanhamos alguns casos que se encaixam no perfil apresentado. Em outubro de 2013, dois idosos foram vítimas de agressão. Nos dois casos, eles estavam dentro de casa. O fundador da comissão avaliou o resultado da análise como sendo alarmante. Ele acredita que a criação de uma delegacia especializada ajudaria a resolver o problema. Só de ter a delegacia, só de ter um delegado, nós já vamos estar inibindo as agressões aos nossos idosos. De acordo com o chefe do 4º Departamento de Polícia Civil de Minas Gerais, há um projeto em fase de análise para a criação de um núcleo especializado. A conclusão está prevista para este ano. E as próximas etapas agora serão nós levarmos para o governo do Estado esse estudo e essa proposta de criação do núcleo. Ele acredita que a parceria com a Comissão do Idoso vai trazer resultados positivos. Eu acho que esse é o principal mérito dessa parceria da Câmara Municipal com a Polícia Civil. Nós apresentarmos subsídios junto ao governo do Estado que justifiquem a implantação desse núcleo. Mas o deputado ressalta, a denúncia continua sendo o principal caminho para acabar com os crimes. Conclamamos o idoso a denunciar, não importa que seja membro da família, tem que denunciar. Conclamamos os parentes, os vizinhos, os amigos, as pessoas a denunciar, para que nós possamos, de fato, estar protegendo os nossos idosos.